Olá, turminha! Boa tarde, paz e bem! Hoje nós iremos terminar a história O Som da Fogueira. Vocês lembram? Então, vamos lá entrar no mundo da imaginação? Vem com a tia! O Som da Fogueira. Numa noite de lua cheia, a fogueira fazia muito barulho. Escutem só. E ela brilhava como diamante. Olha como ela brilhava! Só que desta vez, quem resolveu colocar os dedinhos na fogueira foi a tia Felícia, a tia da Fabi. Tia Felícia convidou a Fabi para ler, junto com ela, os pedacinhos, as fagulhas da fogueira. Vamos juntos também? O primeiro pedacinho que a Fabi e a sua tia leu foi uma letrinha, a letrinha A. Depois ela leu a palavra fada. Depois ela leu a palavra pula. Depois ela leu uma outra palavra, ou. O que será que tem no resto da fogueira, hein? Vamos ver? A outra palavra é voa. E a outra palavra é na. E por último, o desenho da fogueira. Vocês perceberam que cada palavra que a tia Andréia leu, ela deu uma parada? Isso está parecendo que formou uma frase. Vamos lembrar? A fada pula ou voa na fogueira. Ué, fada pula? Que fogueira doida é essa? Fada voa. Fogueira mágica, tá querendo deixar a gente, tonto. Mas para finalizar essa história, a tia Andréia vai contar para vocês um recadinho que tem aqui na fogueira. Mas para vocês conseguirem esse recadinho, vocês precisam ter muita fé para poder encontrar esse recado na vida de vocês. Vamos lá? Vamos fazer a fogueira com a mão. Vamos ter fé. Abrindo a fogueira. Quando a gente tem fé, a nossa fogueira, ela se aquece e nós encontramos, sabe o quê? A felicidade. Esse é o recadinho da fogueira. Fé e felicidade. É o que a fogueira deseja para vocês, é o que a tia Andréia deseja para vocês. Agora, eu deixei no Clipe Escola uma atividade para vocês fazerem. É o seguinte, são probleminhas que vocês terão que resolver. Vão usar o raciocínio lógico. Raciocínio lógico, tia Andréia? O que é isso?
Vocês vão resolver esses probleminhas usando o próprio corpo de vocês ou usando alguns objetos que vocês tenham aí na casa de vocês. Um exemplo de probleminha. Vamos lá. A tia Andréia deu 3 pulinhos. 1, 2, 3. A Vitorinha, minha filha, deu 2 pulinhos. Vamos imaginar que eu sou a Vitória. 1, 2. Quantos pulinhos as duas deram juntas? Eu agora usei o meu corpo, mas eu poderia usar alguns brinquedinhos, alguns objetos, tipo palito de fósforo, palito de sorvete. Vamos tentar resolver esse problema? A pergunta do problema é o seguinte: quantos pulos tia Andréia e Vitória deram juntas? Tia Andréia deu 3, Vitória deu 2. Juntas, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. Tia Andréia e Vitória deram 5 pulos juntas. Isso que é resolver um probleminha. Usando o corpinho de vocês ou o objeto. Isso é trabalhar o raciocínio lógico. Agora, um grande beijo para vocês, tá bom? Cheio de afeto.